Um incêndio de grandes proporções foi registrado nesta sexta-feira em vários lotes do distrito de São Gonçalo, município de Sousa. Bombeiros de Sousa, Cajazeiras e Pombal foram chamados para conter as chamas que se alastravam rapidamente. Segundo informações do comandante dos bombeiros em Sousa, a população acionou os bombeiros por volta de meio-dia, mas somente às 23 horas e 30 minutos foram contidos todos os focos de incêndio. Fomos acionados por volta de meio-dia, por volta de 11h30 da noite. Foi a hora que nós debelamos todos os focos. Atingiu alguma residência no distrito? Não atingiu porque nós debelamos. Conseguimos debelar os focos que estavam já chegando próximo às residências. Se não tivesse controlado o fogo, iria sim atingir as residências em São Gonçalo. Sim, pediu apoio a Cajazeiras, ao bombeiro de Cajazeiras, ao bombeiro de Pombal, e foi relacionado rapidamente e nos ajudaram a debelar o fogo. Cerca de quantos litros de água foram utilizados lá? Foram em torno de, ao todo, né, porque foram quatro frentes de combate. Ao todo, 4 mil litros, maiores incêndios, na região, nesse local que corriqueiramente, né, já acontece. Posteriormente, até tentar os proprietários de lotes, para que a gente tenha um treinamento, orientações, instruções, para que isso não aconteça mais. Né? Porque eles utilizam normalmente palhas de coco para deixar úmido o solo, para deixar o solo não castigar o solo. Em contrapartida, fica as palhas secas e qualquer fagulha pode se transformar no incêndio